Bom, meus amores, sejam todos bem-vindos aqui a mais esse vídeo do canal. E hoje eu venho trazer aqui para vocês a videoaula, né, o passo a passo aqui desse tapete que muitas de vocês me pediram aí nos vlogs que eu fiz, né? Eu fiz esse modelo aqui em jogo de cozinha, jogo de banheiro, né? Então muitas de vocês aí me pediram para estar trazendo passo a passo para vocês, tá? Porque eu não tinha como deixar o videoaula dele aqui para vocês da maneira que eu faço, porque eu não faço ele por videoaula, tá? E como aqui é mistura de vários tapetes, né? Então tô trazendo aqui para vocês o passo a passo dele da forma que eu faço, tá bom? Com a mesma quantidade de pontos que eu trabalho nas minhas peças. Então aqui, ó, esse meu tapete ele ficou medindo 69 centímetros de comprimento por 46 centímetros de largura, tá? Então ficou um trabalho aí bem bonito, né? Ficou grande, na verdade ele não ficou tão pequeno, né? Porque geralmente a gente vê aí com 60 e poucos centímetros de comprimento, né? 60, 63, e esse aqui ficou praticamente com 70, né? 69 centímetros de comprimento. Mas isso aí vai depender aí também do tamanho do seu ponto, né? A tensão do seu ponto e a espessura do fio, tá? Que você for trabalhar. Então ficou assim o tapete. Eu gastei aqui no total de material, tá? O peso total do tapete, 295 gramas, tá? Mas lembrando aqui, ó, que as tulipinhas e essa partinha verdezinha aqui é bem pouquinho material que você vai gastar, tá? Não gasta 50 gramas aqui de cada um, não, tá? Bem pouquinho mesmo. Então aqui, ó, o peso total ficou de 95, 295 gramas, né? Quase 300 gramas para um tapete desse tamanho é bem econômico, né? Quase aí 70 centímetros de comprimento. Então vou mostrar aí para vocês o material utilizado, né? Que eu vou estar utilizando as cores certinho. E aí vamos para o passo a passo. Bom, meus amores, então nós vamos dar início aqui, ó. E esse aqui é o material que eu vou estar utilizando, tá? Ó. É todos numeração 6, tá? Então, vou estar utilizando aqui o vermelho, o café com leite. O café com leite e o verde. Esse aqui é um verde mesclado, tá bom? Ó. Tá aparecendo aqui só uma ponta do verde pra vocês, mas é um verde mesclado, tá? Então, esse aqui é o material que eu vou estar utilizando aqui pra estar confeccionando essa peça com vocês, tá? Vou utilizar também uma tesourinha pra cortar, né, para cortar os fios. E a minha agulha, a que eu uso é a agulha de 3,5, tá? Para confeccionar o barbante 6, eu trabalho com agulha 3,5, tá? Então essa é a agulha que eu utilizo. Então nós vamos dar início aqui ao nosso trabalho, tá? Fazendo as correntinhas. Então nós vamos fazer aqui, ó, pego assim, ó. Faço aqui, ó, primeira corrente, né? Vou fazer aqui 38 correntinhas, tá? 38 correntinhas. E aí eu volto com vocês. Fiz aqui, ó, minhas 38 correntinhas. Então, se você quiser aumentar o seu tapete, tá? Quiser ele mais comprido, tá? Maior no comprimento, você aumenta aqui, ó, nas correntinhas, você aumenta de 4, mais 4 em 4 correntinhas, tá bom? E aí você faz o tamanho que você quiser. Esse nosso aqui vai ficar mais ou menos com uma medida de 66 centímetros aqui no meu ponto, tá? Na minha tensão de pontos. Então, fiz aqui, ó, minhas 38 correntinhas. Agora eu vou segurar aqui, ó, na minha última corrente, eu vou segurar aqui e vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, tá? Essas quatro correntinhas aqui vai servir como um anelzinho, tá? Venho aqui, ó, na que eu segurei, que é a quinta, né? E faço aqui um ponto alto. Ó, pode ver que ele ficou um pouquinho mais folgadinho aqui, tá? Então, agora aqui, ó, nós vamos fazer um ponto alto para cada correntinha, tá? Até chegar lá no final. Então, nós vamos ter um total aqui de 38 pontos altos, sem contar com essas correntinhas aqui, tá? Então, vamos lá terminar e volto. Finalizei aqui, ó, meus 38 pontos altos, né, ó. Ponto sobre cada correntinha. Agora aqui eu vou fazer uma, duas,
três, quatro correntes, igual nós fizemos aqui desse outro lado, tá? E aí eu vou vir aqui, ó, no pezinho do ponto, né? Vou vir aqui no pé do ponto e vou fazer um ponto baixíssimo, tá? Ó, então ficou aqui a minha argolinha também desse lado. Agora aqui eu vou subir duas correntes. Eu subo duas porque duas dá a altura do meu ponto alto, tá? Se você faz três, você pode subir três correntes. Agora eu vou vir aqui, ó, em cima do próximo ponto e fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. E já aproveito para poder arrematar aquele fiozinho aqui, ó, tá? Já vou escondendo ele, tá bom? Então aqui eu vou fazer, ó. Eu tenho 38 pontos aqui, eu vou ter 38 pontos aqui também, que eu vou fazer ponto sobre ponto, tá? Então, eu vou fazer meus 38 aqui, um ponto em cima de cada ponto, e aí, quando chegar no final, eu volto com vocês. Cheguei no final, ó, tá? Então, tenho meus 38 pontos aqui desse lado, e agora aqui, ó, sobrou somente as correntinhas, tá? Ó, fiz até o último ponto e ficou aquelas correntinhas aqui, tá bom? Então, aqui agora nessas correntinhas, eu vou fazer aqui, ó. Um. Eu vou fazer dentro aqui, ó, tá? Desse anelzinho, 11 pontos, tá? Dois. Três. Quatro. Cinco. Você dá uma chegadinha assim nele pro lado, que vai caber todos eles, tá? Seis. Sete, oito, nove, 10 e 11. 11 pontos aqui, tá? Ó, vou só conferir aqui, ó, contar aqui, conferir eles, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Oxi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Certinho. 11 pontos aqui nesse anel, tá? Agora aqui, ó, eu vou fazer um ponto para cada ponto novamente. Aqui eu tenho, ó, meu pontinho. Não pode se esquecer dele, viu? Senão depois dá errado. Ó. Agora eu vou fazer um ponto em cima de cada ponto desse lado. E aí no anelzinho mágico aqui, ó, desse. No anelzinho mágico, ó. Na minha argolinha aqui desse outro lado aqui, eu vou fazer meus 11 pontos aqui também, tá? Então, vou fazer meus 11 pontos. E aí, na hora de fechar aqui para iniciar a próxima carreira, eu volto com vocês. Fiz aqui, ó, meus 11 pontos desse lado aqui também, tá? Agora, eu vou fechar aqui, ó, na segunda. No caso aqui, na segunda correntinha em cima aqui, né? No próximo ponto. Com um ponto baixíssimo, tá? Para fechar a minha carreirinha. Agora, como eu já tô aqui, ó, em cima do primeiro ponto da parte reta, né? Eu vou caminhar aqui, ó, mais um com um ponto baixíssimo e mais um onde eu vou iniciar a minha próxima, meu próximo ponto. Aí aqui agora, eu gosto de fazer assim, né? Eu faço aqui, ó, como se fosse um ponto baixo e uma corrente. E aqui já tô com meu ponto alto, tá? Então aqui eu pulo dois, ó. Os dois pontos aqui primeiro, sem ser os da curvinha, tá? Ó, um, dois. Pulo esses dois. E aí faço no próximo um ponto alto e no próximo um ponto alto, tá? Então vou ficar com dois pontos altos aqui, ó. Agora eu faço duas correntes. Pulo dois pontos. No próximo, faço um ponto alto. Mais um ponto alto no próximo ponto, duas correntes, pulo dois pontos, no próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto, duas correntes, pulo dois pontos, no próximo, um ponto alto. Então, eu tô fazendo aqui agora bloquinhos de dois pontos altos, separados por duas correntes. Pulando dois pontos altos. Então, vai ser assim, ó. Dois pontos altos, duas correntes, pula dois pontos. Dois pontos altos, duas correntes, pula dois pontos, tá? Então, são bloquinhos de dois pontos altos. Então, vou fazer isso até o final aqui e aí eu volto com vocês pra gente fazer a curvinha. Cheguei aqui no final, ó, tá? Então, vai sobrar aqui, ó, dois pontos, ó. Um, dois, tá?
da parte reta igual aqui do início, ó. Daqui do início eu pulei dois, né? Então, aqui também tem que sobrar dois pontos, tá? Então, sobrou os dois pontos, eu vou fazer duas correntes. Agora, eu vou vir aqui, ó, no primeiro ponto aqui, ó, de dentro da argolinha, ó, o primeiro, tá? No primeiro ponto, eu vou fazer aqui dois pontos altos no mesmo lugar. Dois pontos no mesmo lugar. Faço duas correntes, vou pular um ponto, vou vir no próximo e vou fazer mais dois pontos altos aqui no mesmo lugar. Duas correntes, pulo um ponto, no próximo, dois pontos no mesmo lugar. Duas correntes, pulo um ponto, no próximo, dois pontos aqui no mesmo lugar. Duas correntes, pulo um ponto, no próximo, mais dois pontos no mesmo lugar. Novamente, duas correntes, pulo um ponto, vou vir aqui, ó, no último ponto de dentro da argolinha, ó, que esse aqui agora já é o da de cima aqui, né? Ó, pulo um, venho no último aqui da argolinha e faço dois pontos no mesmo lugar. Então, eu fiquei aqui, ó, com um total de, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis grupinhos de dois pontos altos no mesmo lugar, né? Aqui na minha parte oval, tá? Agora, aqui eu vou fazer duas correntes, vou pular aqui os dois pontos, ó, um, dois, igual aqui desse outro lado, né? Pulo um, dois. No próximo, eu faço um ponto alto. Aí, no próximo ponto, um ponto alto. Duas correntes. Pulo dois pontos. No próximo, um ponto alto. Então, vou fazer isso por toda a minha carreira, né? Ó, bloquinhos de dois pontos altos, separados por duas correntes e pulando dois pontos. E aqui na parte oval, eu vou fazer exatamente igual eu fiz aqui, tá? Então, quando chegar aqui na curvinha, eu volto novamente com vocês. Finalizei aqui a minha curvinha, ó, tá? Fiz duas correntes, né? Porque aqui tem dois pontos aqui que eu pulei. Então, venho aqui, ó, na minha segunda correntinha. E vou fazer um ponto baixíssimo, ó, tá? Então, ficou assim. Agora, eu vou fazer aqui, ó. Vou subir duas correntes para servir de ponto alto. No próximo aqui, eu vou fazer um ponto alto. Uma, duas correntes. Vou vir aqui, ó, no próximo ponto e vou fazer um ponto alto. Então, aqui essa carreira agora vai ser repetição, né? Vai ser ponto sobre ponto. E onde tem correntinha, a gente vai fazer duas correntinhas também e ir pro próximo ponto, tá? Então, vai ser assim até chegar lá na nossa curvinha. Chegando lá, eu mostro pra vocês. Fiz aqui, ó, meus pontos, né? Ponto sobre ponto. Vou fazer minhas duas correntes. Aqui, ó, primeiro grupinho, né? Da curvinha. Então, aqui eu vou fazer, ó, um ponto alto no primeiro ponto. Aqui no segundo ponto, eu vou fazer um aumento. Vai ser dois pontos altos no mesmo lugar. Duas correntes. Um ponto alto no primeiro ponto. E dois pontos altos agora aqui no segundo, que é o meu aumento. Duas correntes. E novamente aqui eu faço um ponto alto e no próximo o meu aumento. Tá? Então, esse nosso tapetinho, ele vai ser feito assim, tá? Todo, agora vai ser só repetição. Então, eu vou falar aqui pra vocês como é que vocês vão fazer, né? Tá? A parte oval e a parte reta do tapete. É bem fácil de fazer, não tem segredo, tá? Então, vamos lá que eu vou terminar aqui o último pontinho, ó, da curvinha, né?
Um ponto no primeiro e dois aqui no segundo. Tá? Então, ficou assim, ó. Ó. Então, aqui eu tenho, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá? Que são os da curvinha. Aqui é a parte reta, tá? Então, esse nosso tapete vai ser assim, ó. Na parte reta, vai ser sempre um ponto em cima do ponto. Os bloquinhos vão seguir, ó. Tá? Você vai fazer sempre igual aqui. Dois pontos em cima aqui dos dois pontos, separados por duas correntinhas. Onde tem correntinha, você vai colocar as correntinhas. É o mesmo tanto de correntinha, tá? Não vai ter aumento nas correntinhas. É a mesma coisa. E aqui, na parte oval, nós vamos fazer aqui, ó, toda vez que a gente for fazer a próxima carreira, vai aumentar um ponto aqui na parte oval, né? Na próxima carreira aqui, eu vou fazer um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo, dois pontos altos no terceiro. Então, nós vamos ficar com quatro pontos altos aqui, né? Aqui tem três, vamos ficar com quatro. Aí, na próxima com cinco, na próxima com seis, tá? E assim por diante, até nós inteirar o total aí de sete carreiras, tá? Sete carreiras. Contando a partir dessa primeira aqui, ó, de espacinho, tá? Então, aqui eu tô com duas carreiras, ó, uma, duas. Então, vou fazer mais cinco carreiras para totalizar sete, tá? E aí, eu volto com vocês pra gente dar início aí à próxima carreira. Porque agora é só repetição, né? Então, não tem por que eu tá fazendo sempre as carreiras com vocês, porque é a mesma coisa aqui. A única coisa que vai mudar é que toda carreira você vai aumentar um ponto aqui, ó, no último pontinho, tá? Somente na curvinha você vai fazer um aumento de ponto aqui, ó, em cada um desses bloquinhos, tá bom? Então eu vou fazer o meu aqui e aí volto com vocês pra gente ver como é que vai tá ficando, né? E pra iniciar a outra carreira, né? Depois da sétima carreira de bloquinho. Finalizei aqui, ó, a minha sétima carreira, tá? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, tá? Sete carreiras. Se você quiser nesse momento aqui fazer mais carreiras para o seu tapete ficar maior e mais largo, você pode estar fazendo, tá? Vou medir aqui para vocês verem, ó, a medida do que está o meu nesse momento. Ó, o meu está agora com 48 centímetros de comprimento por 23 centímetros de largura, tá? Então, se você quiser ir o teu tapete maior, você pode estar tá aumentando aqui nessa hora aqui também. Ele vai ficar maior e mais largo, tá? Agora, se você quiser ele só mais comprido, você aumenta no centro, tá bom? Aqui no início, que é nas correntinhas que eu falei para vocês, tá bom? E se vocês aumentar aqui, vai estar tá aumentando tanto na largura quanto no comprimento. Agora, eu vou dar início aqui, ó, à nossa próxima carreira. Aqui nós vamos fazer aqui duas correntes para servir de ponto alto. Vou fazer um ponto alto em cima do ponto alto. Dois pontos altos no espacinho de correntes, tá? Então, agora vai ser uma carreira de ponto alto fechada, tá? Vou fazer uma carreira de ponto alto fechada. Então, em cada ponto alto que eu tiver, eu vou fazer um ponto alto. E nas correntinhas, eu vou fazer dois pontos altos, porque são duas correntes, tá bom? Então, essa nossa carreira vai ser assim. E aqui, ó. Tá? Então, vou seguir aqui fazendo. Aqui nas curvinhas, ó, na parte oval, eu vou fazer aqui, ó, um ponto alto para cada ponto. Aqui eu vou seguir o meu aumento do mesmo jeito que eu estava fazendo. Aqui no último ponto eu vou colocar dois pontos. E aqui, como eu tenho duas correntes, eu vou colocar dois pontos aqui dentro também, tá? Então, assim que vai ficar essa nossa carreira toda fechadinha, tá bom? Então, é só você seguir fazendo toda de ponto alto, seguir fazendo aqui os aumentos normalmente, e nos espacinhos de duas correntes é dois pontos altos normal, tá bom? Então, vou fazer a minha carreira e aí volto com vocês. Finalizei aqui, ó, a minha carreirinha de pontos fechados, tá? Ó, tá bom? Então, aqui nos aumentos eu coloquei, ó, dois pontos e dentro aqui das correntinhas, dois pontos, tá? Então, ficou assim, ó, nossa carreirinha toda fechada. Agora, aqui eu vou arrematar aqui esse fio, né? Ó, já posso cortar, que agora eu vou entrar aqui com outra cor, né? Então, nós vamos começar aqui a trabalhar com outra cor de linha.
Aqui eu separo o fio aqui para mim dar um nozinho, né? Tem uma mosca passando aqui na frente. Ô, Jesus. Ó. Então aqui eu arremato o fio. E aí eu trabalho aqui por cima dele agora, tá? Já fica arrematado assim. Tá bom? Então aqui agora eu vou trabalhar aqui com o nosso verdinho. Tá? Deixa eu tirar ele da sacola aqui. Ó, vamos trabalhar agora com o verde. Eu vou amarrar aqui, ó. Eu vou amarrar o meu aqui nesse primeiro ponto aqui, ó. Primeiro ou último, né, no caso aqui, ó. O último ponto aqui, tá? Esse aqui, ó. Tem os dois aumentos, os aumentos aqui, eu vou amarrar aqui, tá? Ó. Aqui eu vou fazer um ponto alto nesse ponto aqui. Fiz meu ponto alto, vou fazer duas correntes, vou vir no mesmo lugar e vou fazer um ponto alto, tá? Aqui depois eu vou amarrar esse fiozinho na próxima ponta aqui que eu vou arrematar. Agora eu dou a laçada, vou pular três pontos, um, dois, três. No quarto eu vou fazer aqui um ponto alto. Faço duas correntes, no mesmo ponto eu faço aqui um ponto alto. Pulo novamente três pontos, um, dois, três. No próximo eu faço aqui um ponto alto. Tá? Então vou fazer isso na minha parte reta todinha. Eu vou fazer um, dois, três. Eu vou pular sempre três pontos e fazer o meu vezinho. Com um ponto alto, duas correntes e um ponto alto, tá? Essa aqui vai ser a nossa parte reta. Na parte oval tem uma diferençazinha, tá? Então, vou fazer até chegar ali na parte oval e aí eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar, tá? Ó, duas correntes, né? Um ponto alto no mesmo lugar. Pula três pontos no próximo. Um ponto alto, duas correntes, um ponto alto no mesmo lugar. Então, aqui é bem facinho de fazer esses vezinhos, tá? Aí, eu vou mostrar para vocês como é que fica. Caso o seu tiver ficando folgado, tá? Tiver querendo embabadar. Aí você pode estar pulando mais ponto, ou se tiver ficar repuxando, você pode fazer pular menos ponto, tá? Aí isso vai depender aí do seu ponto, tá bom? Ó, olha só, ele na mesa, tá vendo? Tá certinho, ó. Ele não tá embabadando, sobrando pontos, e também não tá ficando repuxado, tá? Então tá ficando bem certinho aqui, ó. É a nossa parte reta, tá? Do tapete. Aqui eu tava pulando três pontos, né? Agora, na parte oval aqui, ó, eu vou pular apenas dois pontos, tá? Ó, aqui como o último aqui, ó, só sobrou dois para poder pular para pegar nele, então eu vou pular dois e fazer aqui, ó, meu ponto alto. Duas correntes no mesmo ponto. Um ponto alto. Então, não vai mudar aqui o vezinho, tá? A única diferença é que agora na parte oval, em vez de pular três pontos, eu vou pular apenas dois, tá? Pula dois pontos, faz aqui o vezinho, tá? Então, vou fazer isso por toda a carreira, tá bom? Aqui na parte oval, nessa parte oval, eu vou pular dois pontos e na parte reta, três pontos, tá? Finalizei aqui, ó, nossa partezinha verde, tá? Então, passei, ó, todo o vezinho, né, por toda a nossa volta do tapete, tá? Agora aqui eu vou arrematar, né? Fechei aqui, ó, com o ponto baixíssimo no ponto aqui. E agora eu vou arrematar esse fio. Aqui, ó, como tinha aquela pontinha, né, mais essa pontinha do outro lado aqui, eu vou amarrar aqui as duas. E aí, eu vou trabalhar em cima delas aqui agora, né? Eu vou passar aqui, ó, por entre alguns pontinhos, né? Pra ela ficar aqui por dentro. E aí, depois eu passo a próxima carreira por cima dela
e aí já fica arrematado, tá? Então aqui agora eu vou trabalhar com fio vermelho, tá? Fio vermelho. Então nós vamos fazer aqui as nossas tulipinhas, tá? Você pode estar amarrando aqui o seu fio e subir duas correntes, tá? Eu faço assim, ó. Eu seguro aqui, dou duas laçadas e já venho aqui, ó, no meu ponto, né, para fazer as minhas tulipinhas, tá? Então as tulipinhas, ela é feita assim, ó. Tá? São três pontos altos fechados juntos, tá? Aí faço duas, três correntes. Venho aqui, ó, para a próxima tulipinha, faço, ó, meio ponto, né? Não fecho ele. Volto, faço mais meio ponto, não fecho ele novamente, tá? Venho aqui, ó, dou a laçada, venho aqui novamente e meio ponto. Agora eu fecho todos juntos. Faço três correntinhas. Venho aqui, ó, na próximo vizinho, né? E faço minha próxima tulipinha. São três pontos altos fechados juntos, né? Ó, fechados juntos porque a gente faz, ó, metade de cada um e depois por último fecha todos juntos, tá? Novamente, três correntinhas, venho aqui no próximo vizinho e faço meus três pontos altos fechados juntos. E aí, eu vou fazer isso por toda a volta do meu tapete, tá? Tanto na parte reta, aqui, quanto na parte oval. O meu, eu faço sempre com a mesma quantidade de pontos. Se você vê que o seu vai emborcar ou que vai embabadar, ou você diminui ou você aumenta os pontos, tá? Isso vai depender do seu ponto. O meu eu faço do começo ao fim, assim, com três pontos correntinhas aqui e as tulipinhas com três pontos altos, tá? Então vou fazer toda a minha volta e aí volto com vocês aqui pra gente ver como é que ficou. Finalizei aqui, ó, as minhas tulipinhas, tá? Olha só como é que elas ficaram, né? Ó, pra vocês verem como é que ele fica, tá? Bem certinho, ó. Não fica nem babadando e nem repuxando, tá? Isso no meu ponto, tá? Essa quantidade, ó, fica bem certinha pro meu ponto. Então, o seu você vai colocar na mesa assim, ó, numa parte reta e vai ver se tá ficando certinho. Se tiver repuxando, você coloca uma correntinha a mais. E se tiver sobrando, ficar sobrando, né, pontos, então você diminui uma correntinha também, tá? E aí você vai ajustando aí de acordo com o seu ponto, tá bom? E o meu ficou assim, ó, tá? Bem certinho, ó. Agora eu vou arrematar esse fio vermelho. Nós vamos dar continuidade agora com outra cor, né? Ó. Vou amarrar aqui, né, essas duas pontinhas. E aí, eu trabalho aqui em cima deles com a próxima cor e já arremato esse fio, né? Já escondo as pontas deles também. Eu faço assim, que daí no final eu só corto aquelas pontinhas que fica sobrando, tá? Essas pontinhas assim, ó. Eu só venho aqui e corto, né? Porque já tá arrematado, tá bom? Então agora, ó, nós vamos dar continuidade aqui com o fio marrom. Meu café com leite, né? Que é a mesma cor aqui, ó, da minha base, tá bom? Agora, então, eu vou amarrar aqui. Você pode escolher qualquer tulipinha para você tá colocando o seu fio. Eu vou escolher qualquer um desses aqui, né? Ó, ops, soltou aqui. Então, aqui nesses espacinhos da tulipinha, eu vou trabalhar quatro pontos altos, tá? Para cada tulipinha. Isso no meu ponto vai ficar certinho. E aí eu volto a repetir que se no seu não ficar, você pode estar aumentando um ponto ou diminuindo um ponto, tá bom? Para ficar certinho no seu também, tá? Então cada espacinho desse aqui, ó, tá? Cada espacinho eu vou trabalhar quatro pontos, tá? Quatro pontos altos em cada um, sem fazer nenhuma correntinha de separação, tá? Não tem correntinha, é só ponto alto por toda a volta.
E aqui eu também trabalho na parte oval com a mesma quantidade de pontos, tá? Aqui nessa minha parte oval aqui, no meu ponto, fica certinho também fazer 4 pontos altos, tá? Então eu vou fazer aqui toda a minha carreira e aí eu volto com vocês para a gente dar início à nossa próxima carreirinha, tá bom? Finalizei aqui, ó, minha carreirinha, né, toda fechadinha aqui, ó, com 4 pontos altos em cada um desses espacinhos aqui da tulipinha, tá? Ó, como é que o meu fica, bem certinho, ó, tá? Bem certinho mesmo. Então, se o seu ficou assim, então a quantidade de pontos tá certinha também, tá? Agora aqui, ó, eu vou subir aqui duas correntes, né, para servir de ponto alto. Vou fazer mais um ponto em cada ponto. Então, vou fazer aqui um total de 7 pontos altos, tá? Tenho 3, 4, 5, 6 e 7. 7 pontos altos. Vou fazer aqui duas correntes. Vou pular 2 pontos de base e vou fazer no próximo e vou fazer mais um grupo de 7 pontos altos, tá? 7 pontos altos. Ó, 4, 5, 6 e 7. Então, 7 pontos altos. Então, vou fazendo isso por toda a minha carreira, tá? Aqui no final, eu vou voltar com vocês, que aqui a gente vai ter que fazer uma adaptaçãozinha, porque senão vai ficar sobrando ponto, tá? Mas eu volto com vocês antes de encerrar a carreira, pra gente fazer a adaptaçãozinha, tá? Fiz aqui, ó, os 7 pontos altos aqui, ó, separado por duas correntinhas, né, pulando 2 pontos de base aqui na minha parte reta. Aí eu vou voltar aqui com vocês, ó, pra gente fazer a nossa adaptação, tá? Você pode fazer tanto aqui quanto no final, ou desse lado e do outro lado também, tá? Você que escolhe aí. Porque a gente vai ter que diminuir aqui, pular 4 vezes aqui, a gente vai ter que pular um ponto só, tá? Então, eu vou escolher aqui, eu vou pular aqui desse lado, tá? Nessa parte oval, e desse outro lado aqui também, na outra parte oval, tá? Mas se você quiser, você pode fazer só de um lado, que também não vai dar diferença, tá? Então, aqui, ó, eu tô pulando, ó, 2 pontos altos e fazendo duas correntinhas, tá? Então, aqui, ó, esse aqui agora eu vou pular, vou fazer duas correntes, mas vou pular apenas um ponto, tá? Que é pra lá no final, depois, bater certinho. Ó, pulei apenas um ponto e continuo aqui, ó, fazendo meus 7 pontos altos, tá? Então, vou fazer aqui, ó, 7 pontos altos. E aí, novamente, eu vou pular apenas um ponto, tá? Porque eu preciso 4 vezes pular apenas um ponto aqui, pra dar certinho. Então, vou pular 2 vezes aqui, um ponto só, e do outro lado aqui também, tá? E o resto segue igual, é 7 pontos, duas correntinhas, pula 2 pontos altos, tá? E aí, você vai ver que vai bater certinho aqui na hora de fechar os pontos aqui, tá bom? Se você fez, é claro, a mesma quantidade que eu fiz aqui no início, e as carreiras aqui também, tá bom? Então, essa adaptação aqui, pra você fazer aí o seu tapete bem certinho, tá? Então, vou dar continuidade aqui. Já falei para vocês aí o detalhezinho da adaptação, né? Para bater certinho. Então, vou dar continuidade e volto com vocês no final. Finalizei aqui, ó, tá? Ó, então, com aquela adaptaçãozinha, bate bem certinho aqui, tá? Os pontos, ó. Não fica nem sobrando e nem faltando ponto, né? Por causa daqueles 4 pontinhos lá que a gente pulou apenas um, né? Então, aqui agora, ó, na próxima carreira, eu vou subir aqui, ó. Na verdade, eu vou caminhar, né? Que eu fechei aqui no primeiro ponto, né? Então, vou caminhar para o terceiro ponto. Então, vou caminhar aqui, ó, para o segundo com o ponto baixíssimo. E agora, novamente, para o terceiro. E aí, eu subo aqui as minhas correntes para fazer o meu ponto alto, tá? Então, faço aqui um ponto baixo e uma corrente no terceiro ponto, tá?
faço aqui, ó, um ponto alto no próximo e mais um ponto alto no próximo ponto. E aí fica sobrando dois pontos aqui alto, tá? E dois do lado de cá. Agora eu faço duas correntes, faço aqui, ó, dentro do espacinho, faço um ponto alto, duas correntes, no mesmo espacinho eu faço novamente um ponto alto, faço duas correntes. Agora eu vou aqui, ó, para o próximo bloquinho e pulo dois pontos. No terceiro eu faço aqui um ponto alto, faço mais um ponto alto no próximo ponto e mais um ponto alto aqui no próximo ponto, tá? Então vai ficar assim, ó. Agora eu faço, ó, duas correntes dentro do espaço, eu faço um ponto alto, duas correntes no próximo, dentro do espacinho eu faço novamente aqui um ponto alto, duas correntes, pulo dois pontos, no terceiro eu faço um ponto alto, no próximo um ponto alto e no próximo um ponto alto, ó. Então vou fazer isso aqui, ó, por toda a minha volta, tá? Vai ficar assim, ó, tá bom? Então vou fazer isso por toda a volta do meu tapete e aí eu volto com vocês pra gente iniciar a próxima carreira. Finalizei aqui a nossa carreira, né? Olha só como é que ele ficou, tá? Ó, bem certinho, tá bom? Então aqui, ó, tá finalizada a nossa carreira, né? Então agora nós vamos dar início aqui à nossa última carreira, tá? Nossa última carreira, nós vamos dar início assim. Ó. Vou caminhar aqui, ó, pro próximo ponto, que é o ponto do meio. Eu vou fazer aqui um ponto baixo. Fiz meu ponto baixo. Eu vou fazer aqui, ó, pra dentro do lequinho, tá? Vou fazer um ponto alto, duas correntes. Vou vir aqui, ó, na cabecinha do ponto, né, e fazer aqui um picô. Novamente, vou vir aqui dentro do espacinho, fazer um ponto alto, duas correntes, e aí eu faço um picô. Novamente, faço um ponto alto, duas correntes, e faço aqui um picô. Novamente aqui, ó, dentro do espaço, eu faço um ponto alto, duas correntes e faço aqui um picô. E faço agora um ponto alto aqui dentro do espaço. Ó, então vou ficar aqui, ó, com quatro picô, tá? Agora eu venho aqui, ó, dentro, em cima do ponto do meio e faço um ponto baixo, tá? Então vou ficar assim, ó, com esses picôzinhos, tá? Então, aqui eu vou fazer dessa forma até chegar aqui, ó, tá? Mais ou menos onde começa a nossa curva, tá bom? E aí, lá na curva, nós vamos ter uma diferençazinha, tá? Nós vamos colocar a correntinha antes de fazer os picô, pra poder não emborcar, né? Não repuxar a nossa peça, tá? Pelo menos aqui no meu ponto, eu preciso fazer um pontinho, né, uma correntinha, para ele não repuxar, tá? Aqui na parte reta eu não faço, mas na parte oval eu preciso fazer para ele não emborcar, tá? Então, vou ir fazendo aqui, ó, até chegar ali, para eu já fazer com vocês uma partezinha da parte oval para vocês ver como é que vai ficar, né? Para mostrar para vocês aí a alteraçãozinha que eu preciso fazer pro meu tapete ficar certinho. Ó. Então cada biquinho desse, eu vou ter quatro picô, tá? Quatro picô. Ó. Agora que vai ser o meu último ponto, né, da parte reta. Vou vir aqui, ó, no espaço, fazendo aqui os meus pontos altos com picôzinho. Agora aqui na parte oval, ó,
que é essa parte aqui, né, onde inicia os leques. Eu vou fazer aqui, ó. Então, aqui agora na parte oval, eu vou fazer aqui, antes de fazer, né, os picô aqui, ó, vou fazer uma correntinha de espaço, e aí vou dar sequência aqui, ó, fazendo os meus pontos altos com o picô. A quantidade de pontos altos com picô vai ser a mesma, tá? A única diferença vai ser essa correntinha que eu vou colocar antes e uma no final, pra gente poder tá dando esse espacinho aí pra não emborcar o nosso tapete. Tá bom? Aqui eu tenho três, meu último picô, mais um ponto alto, né, que a gente finaliza aqui com ponto alto. Faço uma corrente, venho aqui, ó, no terceiro ponto, né, no segundo, né, que é o ponto do meio, e faço aqui um ponto baixo, tá? Ó, e aí ele vai ficar assim, ó, aqui tá desajeitadinho, ó, pra ele não repuxar, né, pra ele não ficar repuxando o nosso trabalho e depois ele ficar assim, ó, puxado pra cima, né, pra ele ter que ficar bem certinho aí no chão, tá? Então, esse daqui é o único detalhe, né, a única diferença que eu faço. Aqui na parte oval, eu faço essa correntinha no início e uma no final, tá? E na parte reta, não. Na parte reta, eu faço 100 correntinhas mesmo. Então, eu vou dar continuidade no meu e volto no final pra mostrar pra vocês como é que ele ficou. Então, assim, ó, ficou o nosso tapete, ó, tá? Olha só como é que ele fica bem certinho, ó. Bom, não fique emborcando com aquelas correntinhas que eu faço, né, aqui, ó, na parte oval, né, eu coloco uma correntinha, tá? Mas se o seu ponto não precisar, não tem problema. Eu coloco no meu porque o meu pede uma correntinha, né? Então, aqui, agora, eu vou arrematar o ponto, né, arrematar o fio aqui, ó, tá? Pra gente poder finalizar aqui a nossa peça, né? Ó. Eu sempre arremato o meu assim, ó, eu puxo para trás, divido o fio ao meio, e aí eu venho aqui, ó, entre alguns pontos, pego aqui em algumas correntinhas, né, como o ponto tá, o fio tá dividido, você pode fazer aqui o seu nozinho que ele vai ficar imperceptível, tá? Não vai ficar aquele nó grosseiro, né? Vai ficar um nozinho bem disfarçado, porque o fio está dividido, né? Ficou um fio fino, tá? Então, você pode fazer aqui por alguns pontos. Eu procuro fazer aqui por mais ou menos umas três vezes, que daí fica bem seguro. Se você quiser colocar uma colinha na ponta do fio, você pode colocar, tá? E se não quiser também, é só depois cortar o fiozinho que não vai ter problema nenhum. Como você amarrou por várias vezes, olha, vou mostrar bem de pertinho para vocês verem como é que fica, ó, tá? Ó, então eu arrematei ele aqui, ó, e aí fui descendo aqui dando nozinhos, ó, e ele não aparece, tá? Vocês estão vendo aqui o fiozinho por causa da pontinha, né? Mas não fica, e fica bem, ó, bem liso até o arremate. E aí depois eu vou estar cortando esse fiozinho aqui, assim como esses outros aqui também, tá? Olha só, então ele ficou assim. Tá bom? Agora, olha, eu vou passar a medida dele pra vocês. É a mesma medida aí que eu já passei pra vocês no começo do vídeo, né? Mas eu vou passar novamente aqui pra vocês, ó. A medida dele bem certinho. Ele ficou aqui, ó, de comprimento, ficou com quase 70 centímetros, tá? Ficou com 69 centímetros de comprimento por 46 centímetros de largura, tá? Esse foi aí o comprimento do nosso tapete, tá? E já no início eu já falei pra vocês o peso do material, assim, a quantidade total de material, né, que a gente utilizou. Então, esse foi o trabalho de hoje. Eu espero aí que vocês tenham gostado, tá? Me deixa aqui nos comentários sobre o que você achou dessa peça aqui, de como ela ficou. Beijos e até o próximo vídeo.